Eric TV, em frente à Câmara Municipal aqui de Mucamo, vai ter eleição, não tem? Foi adiada, vamos lá, vamos conversar com os vereadores aqui, ó. Pois é, vamos lá, Eric TV, vai ter eleição, tudo bem, vereador Rimão Lindoa, vai ter eleição hoje? Vai ter, viu, tá previsto pra ter eleição. Ah, legal, o senhor, o voto secreto vai votar em quem? Pode falar, não? Vamos ver. Vai ver, né, vai ver. Tudo bem, senhor Isaac? Tudo bem, mano. Pois é, grande secretário aqui, ó, pois é. Obrigado. Eric TV vai mostrando aqui. Pois é, tudo bem, vereador Gavão? Tudo bom. Vai ter eleição hoje pra presidente da Câmara? Não, ainda não tem nada certo, né? Tem nada certo, né? Depende da desculpa, vai colocar em pauta ou não, né? Isso. E você vai votar em quem? Pode falar. Voto é secreto, viu? O voto é secreto, né? Aqui também, vai ter votação hoje ou não vai, Wellington, Paulino? Vai ter a votação hoje? Estamos esperando a decisão do presidente. Ah, então o senhor vai votar em quem? O voto é secreto, não, né? É. Aqui, irmão, Elton do Pozo Verde, tudo bem? O senhor vai votar em quem? Pode falar? Estamos na expectativa aí. Na expectativa, mas vai ter a votação, ainda não sabe, né? Estamos esperando. Pois é, aqui tem a cadeira aqui do presidente Antônio Helder, é ele que vai decidir. Vai engavetar. Alô, vai fazer que nem ele. Ô Pachecão lá, como é que chama? Rodrigo Pacheco, Arthur Lira, vai engavetar. O senhor aí, ó, o senhor vai votar em quem? Pode falar? Não, não, hoje o entrevistado era para ser o candidato a presidente. Ah, então tá bom, é Rogério Santana, grande vereador. Aqui o Rogério, aqui é Rogério Santana. Aqui o vereador Hamilton Azevedo vai votar em quem? Voto secreto. Ah, é, então tá bom, vai ter eleição? Vai ter eleição ou não vai? Não sabe, né? Pois é, tudo bem. Pois é, meu amigo, né? O vereador Zé Maria Ribeiro. Cadê ele? Ali, ó. Aqui, senhor, vai ter votação ou não vai? Deus quiser, daqui a pouco tá elegendo o novo presidente aí. O presidente não vai engavetar, não? Pode não, mas... O voto é secreto, vai votar em quem? Posso dizer não, mas a última sessão tem que ser votada. Então também, aqui tem segurança, aqui, ó. Epa, inspetor Vicente, tudo bem? Boa noite. A Eric TV vai aqui atrás do presidente, aqui já tem o pessoal, já tá aqui, ó. Olha só que legal, tá chegando aqui. Pois é, Eric TV vai mostrando aqui, aqui grande procurador aqui no município. Tudo bem, doutor Nathan? Vai ter a votação, já tá certo? Sei não. Não sabe, vamos, né? Aguardar, né? Aqui o senhor, o doutor Richard Olugueiro. Tudo bem, doutor? Tudo bom. Vai ter a votação hoje? Rapaz, estamos aqui conversando. Será que vão engavetar aí? Como é que vai ficar? Tudo bem aqui? Olha só, chefe de gabinete Júnior Freire. Vai ter votação? Pois é, olha só, aí até a buchicha aí, ó. Eles estão de conversinha ali. A Eric TV vai mostrando aqui pra vocês. Aqui tem até um cafezinho aqui que eu vou pegar. Já tem até um pãozinho aqui também, né? Pois é, tudo bem? Eric TV é pra você. Pois é. Mostrando aqui a Câmara dos Vereadores. Vai ter votação ou não vai? Tudo depende aqui do nosso amigo Antônio Helder. Presidente da Câmara, aqui, ó. Poder Legislativo aqui, ó. De Mucamo. Eric TV é pra você. Um beijo a todos vocês. Vamos lá, vamos aguardar. É, só falta o presidente. Vai ter eleição hoje? Já tá possível. Pois é, o presidente da Câmara deu um tapa no meu material de trabalho aqui no meu celular, olha só. E agora ele suspendeu a sessão. Vamos ver o que está acontecendo. Vereador. Nós passamos 2 anos dizendo que estava trabalhando dentro do regimento interno e nesse momento o regimento está sendo ratificado, o regimento da nossa casa, né? E eu até me compadeço do presidente, viu, porque a gente estava ali dentro, a gente apoiou cenas lamentáveis ali dentro, sendo avançado o papel na própria mão dele. É triste isso. Eu me coloco no lugar dele, porque eu tenho um filho hoje. Jamais eu quero que o filho avance alguma coisa na minha mão. É terrível a coisa. E eu passei 2 anos me perguntando qual era a função da pessoa. E hoje parece que o Gabriel acabou relatando aqui que não é nem funcionário da casa, né? Aí é triste a situação que o campo se passa. Passamos 2 anos sendo desrespeitados. Estão fechando com chave de ouro de desrespeito à população do Mucamo, a nós vereadores, o desrespeito continua. Fechamento de chave de ouro. Mas, desligar o microfone, até não me dou com o microfone. Desligaram aí, eu estou querendo censurar aquela foto dos vereadores. Aí é triste a situação que o Mucamo se encontra hoje, o desrespeito. É a cereja do mundo de hoje.
A cereja do bolo de hoje é esse desrespeito com a população do campo, que a gente dia a dia, o pessoal perguntando quando ia ser a sessão, se ia ser hoje mesmo. Às 4 horas da tarde, quando o decreto para a gente virar adiantar a sessão, quando era exigido que fosse representado os projetos executivos 72 horas antes, hoje mandaram o requerimento para a gente às 4 horas da tarde. Aí é o desrespeito com a nossa população. Nós, vereadores, nós temos fórum no plenário, nós temos soberania. Se o vice-presidente quiser colocar a sessão, está de acordo, viu? Porque ele pode dar o presidente, ele pode assumir a sessão. Se o presidente não assumir. O Wellington Paulino pode assumir a sessão, vereador. A sessão está suspensa por meia hora. O presidente determinou que a sessão está suspensa por meia hora. Obedeça. Meia hora de suspensão. Então tá bom. Pois é, ele não disse isso, mas agora a secretária aqui está dizendo que é meia hora de suspensão. Vamos aguardar. O presidente falou, todo mundo aqui ouviu. A sessão está suspensa por meia hora. Pois é, aqui até a transmissão aqui da internet parou. Cadê? O rapaz aí até parou, então não tem mais transmissão não. Pois é, até é só ele que TV que tá mostrando aí pra todo o campo e para o Brasil. Vamos aguardar então. Pois é, aconteceu o seguinte. O presidente da Câmara, Antônio Helder, quis votar a lei de diretrizes orçamentárias. Aí o Galvão reclamou, o vereador também, José Maria Rodrigues, eles reclamaram. Ele falou assim, essa sessão é para votar a lei de diretrizes orçamentárias e acabou. Vocês não querem, então a sessão está suspensa. A moça que falou, não é por meia hora, mas isso é, o presidente não falou. Vamos aguardar, vamos ver o que vai acontecer. Aqui, ó, como é que está aqui a sessão. Está concorrida hoje, ó. Aqui, ó. Não pode nem passar o automóvel aqui na frente. Vem por aqui. De repente, vai. Fala. Todo mundo aqui, o povo tá acompanhando aqui. Opa, gente. Tudo bom? Aqui o Thiago. Pô, aqui dá licença. A TV vai mostrando aqui. Meia hora de interrupção aqui de sessão. Fica... O que está acontecendo, vereador? Pode explicar o que está acontecendo? Foi suspensa a sessão? O que aconteceu? É, aguardando aí o desfecho, porque a gente sabe que essa eleição precisa ser realizada hoje por conta do atendimento ao regimento interno da casa. E o presidente quer priorizar a Lua, portanto não quer colocar a eleição da mesa diretora hoje. Então nós estamos aqui no aguardo esperando o que vai acontecer. Tá bom, muito obrigado, Zé Maria. O Diga Lima tá aqui, ó. Se for por falta de advogado para resolver a parada, não é, né? Aqui tá cheio de advogado. Pois é, ele terminou a sessão, vamos ver, o povo tá aqui, o povo está aguardando, o povo quer saber. Vai ter a votação ou não vai? Thank you.
votação, como é que é? Vamos acompanhar. Decidido no estatuto, regulamento, a lei, o parágrafo, a linha, os advogados estão decidindo aqui, ó. Vai ter sessão ou não vai? Não vai ter. Pois é, o povo tá indo embora, tchau. Não teve sessão hoje aí pra votação do novo presidente da Câmara de Vereadores de Mucambo. É que teve pra você. Vamos lá, vamos acompanhar aqui o povo saindo. Não vai ter sessão hoje, então? Foi? Rapaz, o negócio aí tá osso. E o homem não quer entregar a chave, não. É, não quer entregar a chave. Perdeu, mané. Entrega a chave. Perdeu, mané. Um abraço, César Fernandes. Um abraço. Valeu, Edson. Um abraço. Obrigado. Vai de TV pra você.